Olá, companheiros, companheiras, trabalhadores do Brasil e sindicalistas do Brasil. Eu quero fazer um apelo aqui, público, para todos os sindicalistas do Brasil, aqueles que não vacilam, que trabalham arduamente, dia e noite, 24 horas por dia, para o bem-estar do trabalhador. Nós estamos vivendo um cenário crítico, terrível, onde os trabalhadores estão perdendo emprego, perdendo a dignidade e perdendo a vida. A pandemia se alastra com força, vamos chegar logo a 3 mil mortes por dia no Brasil por falta de atitude, de vontade política, de vontade de fazer, de buscar um resultado favorável em favor da população brasileira. E aí eu quero deixar um apelo aqui. Primeiro para centrais sindicais. Sérgio Nobre da CUT, Miguel Torres da Força Sindical, Reginaldo da Nova Central, Adilson Araújo da CTB, Neto da CSB, Ricardo Patá, da UGT, companheiros respeitáveis das centrais, está na hora da gente assumir o protagonismo dessa luta e dar um basta para essa palhaçada do Bolsonaro, de alguns governadores, de alguns prefeitos negacionistas que ficam negando o dano que a população está sofrendo, ficam negando a dor da população trabalhadora que está perdendo seus entes queridos. Eu, graças a Deus, não tive perda muito próxima. Minha esposa perdeu um tio. Ontem, uma prima perdeu um parente próximo. E a doença está atacando. Cada dia um trabalhador tomba com a Covid. E em nome da economia, esses terraplanistas e negacionistas não querem fazer nada. Está na hora do movimento sindical chamar uma greve geral. Uma greve geral barra lockdown. Pelo menos por 5 dias. A proposta seria, de segunda a sexta-feira, paralisar o Brasil. Não dá para um político ou outro ficar apontando aqui, eu vou parar, a cidade do lado não para. Um estado fala que vai parar, mas alguns prefeitos negacionistas não param sua cidade. Então o movimento sindical assumir esse protagonismo, faço esse apelo aqui para os companheiros. Vou terminar o vídeo, eu sou o presidente do Sindicato dos Eletricitários de São Paulo, vou ligar para o companheiro Miguel Torres, passar para ele essa minha ideia, vou ligar para outros sindicatos, convocá-los, meus camaradas, meus amigos sindicalistas, a ligarem para as centrais, porque muitas vezes eles podem não ver esse vídeo que eu vou estar colocando nas redes sociais, e pedir para eles fazer essa abordagem, essa discussão, numa reunião do Fórum das Centrais Sindicais, assumir o protagonismo e fazer um lockdown de 5 dias. É uma greve geral para a solução do país. Se os governantes tivessem, no início dessa pandemia, fechado os aeroportos por um período, controlado a entrada de pessoas de fato no país, ao invés de ficar negando a doença, dizer que é uma gripezinha, parado a população para fazer uma análise daqueles que tivessem doente, afastava, tratava, curava, dava uma solução definitiva, o Brasil estaria muito diferente. A Nova Zelândia, do tamanho que é, com a condição que tem, deu exemplo de como tratar da doença. Outros países, como o Vietnã, deram exemplo de como cuidar da doença. Coreia deu exemplo de como cuidar da doença. Outros países da Europa trabalharam forte e conseguiram conter a doença com inteligência, utilizando a ciência, estudo e boa vontade. O que falta é vontade política e pulso. Então apelo aqui para as centrais. Vamos comprar essa briga, não vamos vacilar e vamos dar um basta. Greve geral, lockdown já. 5 dias de parada para uma vida inteira de alegria com a nossa família e com o nosso trabalho, com o nosso emprego digno. Porque a economia, que é o que eles falam que vai ser destruída, foi muito mais agredida pela morosidade e pela falta de vontade política de agir. Estamos juntos na luta. Fica aqui a dica, companheiros. Eu vou estar entrando em contato com os sindicatos para a gente discutir, refletir essa posição. Parar para ter uma vida inteira pela frente. Estamos juntos na luta. Obrigado, gente.